Olá, salve, salve, Estação Cultura no ar e nós estamos ao vivo pelo sinal digital da TVE e simultaneamente pelo nosso site www.tve.com.br. E a primeira semana de fevereiro começa com a atriz Heloísa Palaoro, que fala sobre a Madame Lulu. Ela comanda um teatro de auditório em mais um espetáculo que está dentro da programação do Porto Verão Alegre. Também no estúdio, o músico Matias Pinto conversa com a gente sobre a oficina de choro que acontece lá no Instituto Ling, que está com as inscrições abertas. E a música de hoje é com o pessoal do espetáculo Coração de Búfalo. E ainda a gente tem uma homenagem a Giba Giba. Madame Lulu recebe convidados para um programa de auditório com muito humor e música ao vivo. Teatro Mágico de Madame Lulu tem apresentação amanhã dentro do Porto Verão Alegre. Conosco está Heloísa Palaoro, que encarna a própria Madame Lulu. Tudo bem, Heloísa? A própria. Tudo bem. E como é que funciona, então? Já é a terceira apresentação nessa temporada, é isso? Isso. Amanhã a gente está fazendo a derradeira, né? A gente ficou 3 semanas e é muito engraçado, é um programa de auditório, né? Na realidade, eu me inspiro muito na Hebe, assim. Ela é só que bem mais histérica, imagina, bem mais histérica. Pois é, já é um... do que a Hebe, né? E a gente recebe convidados, né? Nós temos um elenco fixo, vamos dizer assim, né, no espetáculo, que é o Néstor Monastério, que é a Evelise Vachburger e o Fernando Vachburger. É uma família, nós formamos um circo, assim, porque nós estamos fazendo muitas coisas dentro do Bar do Nido. E o programa de auditório a gente traz convidados. Então, assim, a gente traz um músico, dessa vez é o Rafael Brasil, que está lá tocando com a gente, e a madame diz que ela que descobriu o Brasil, entendeu? Que aquele Brasil ali é dela, entendeu? Que é maravilhoso. Então, ela faz um romance com ele. Enfim, ela é bem passada, assim, ela é bem saliente, bem sexual, vamos dizer assim, né? A gente tem sexo oral, falamos sobre sexo oral no programa também. Temos dança, e a gente está com o Cristóvão, que é um professor de dança, então dança com a Evelise, que também faz dança de salão, é muito legal, porque entra dentro do contexto todo, né, do espetáculo. A gente faz novela de rádio, por exemplo, porque a madame, claro que a coisa dela é a dramatização, ela é uma atriz. Esse tipo de comunicação, ele também vem muito dessa ideia dos cabarés e também do rádio. Eu só vou tirar um pouquinho o cotocolar em cima do microfone. Mas também tem essa tipo de comunicação também, está um pouco beirando um pouco disso, né? Desse programa e também dessa coisa dos programas de auditório também, né? Do programa de auditório, e tem essa coisa que a gente traz, assim, a gente tem uma pesquisa, né? De tudo nosso é pesquisa. A gente traz essa coisa de ter muitos programas mesmo, muitas novelas de rádio, né? Que a gente traz da década de 40, da década de 50, e a gente reproduz lá. Então, tem a cena de teatro mesmo, que a gente coloca no meio, e ela vai trazendo e vai entrando junto, e vai brincando em cima disso. E o público, como é um bar, né, vai entrando também, ela vai pegando as pessoas do público, pegando no sentido de ir falando com eles, entendeu? Então, é tudo muito, muito divertido, né? É muito legal, assim, porque o pessoal está ali bebendo, já está falando com a Madame Lulu, ela faz as perguntas, né? Tem as nossas cartinhas do coração também, a gente tem telefonema que entra ao vivo, né, para ela atender. Então é isso, assim, na realidade é uma grande diversão, onde a gente coloca o nosso trabalho, né, a função disso. Assim, eu gosto muito de fazê-la, porque assim, é extrapolar todas, né? É sair e brincar muito. Mais uma das funções da arte, então, o Teatro Mágico de Madame Lulu, amanhã, a última apresentação dessa temporada, a partir das 8 horas da noite, no Bar do Nito, que fica ali na Lucas de Oliveira, número 105. Luísa, obrigado pela tua presença aí mais uma vez, aí, uma boa sequência de Porto Verão Alegre para ti aí. Obrigada. Até a próxima, certo? Ainda temos todo esse mês, né, com bastante programação. Bastante coisa Porto acontecendo Verão. Ainda, né? Exatamente. E a gente vai falar por aqui, com certeza.
Bom, outro espetáculo do Porto Verão Alegre é o Coração de Búfalo, uma mistura de música, teatro e poesia, tendo o amor ali como um ponto de apoio para tudo isso. Carlinhos Carneiro, Adriana Defente, Gisela Spangenberger, Danizele Cardoso, Flávio Flu Santos, Valéria Barcelos. Tem uma galera que está participando desse espetáculo. A gente está recebendo parte desse pessoal aqui. A gente já ouve música agora com um musical e depois a gente conversa com eles. Hoje vou tentar não fazer tudo como eu sempre faço, pra depois não me arrepender e acordar aos pedaços. Eu sei que tanta coisa já rolou, que algumas nem me lembro mais, mas a culpa é um sentimento cafajeste que remexe o que ficou pra trás, vendo um dia depois do outro. Não quero sarna pra me coçar. Eu fujo de qualquer controvérsia, sai pra lá. Eu hoje aguento desaforo e não costumo me incomodar. Eu tenho um coração feito para amar. Por mais que você me decepcione, eu quero te abraçar. Eu tenho um coração de búfalo, não consigo mais parar. Ah, não consigo mais parar. Pessoal do espetáculo Coração de Búfalo segue conosco. No segundo bloco tem mais música e eles explicam para nós como funciona esse espetáculo no palco e também sobre as músicas que eles estão lançando, singles que estão sendo lançados nas plataformas digitais. Mas há 6 anos atrás, o Giba Giba nos deixou. Ele é considerado um dos maiores divulgadores da tradição do tambor de supapo, instrumento de percussão fundamental na construção da identidade musical do Rio Grande do Sul. Cantor, compositor e instrumentista Gilberto Amaro do Nascimento, Giba Giba, é reconhecido nacionalmente também pela pesquisa profunda da cultura negra gaúcha. O músico pelotense foi o fundador e presidente da escola de samba porto-alegrense Praiana nos anos 1960. Cidadão emérito de Porto Alegre, também criou e participou de festivais de música, foi conselheiro de cultura do estado e autor do projeto Cabubu, que resgata a memória cultural do Rio Grande do Sul. O tambor de supapo, que ele imortalizou, é um exemplo. Uma herança dos negros escravos que construíram o estado através do árduo trabalho nas charqueadas no período colonial. E pouco mais de 15 anos atrás, uma ideia deu um novo impulso ao estudo da música popular brasileira feita em Porto Alegre. Uma oficina de choro resgatou o chorinho, obviamente. Nascido no Rio de Janeiro em meados do século XIX, pois mais uma edição dessa oficina está com as inscrições abertas. E o músico Matias Pinto, que é coordenador desta edição e já há algumas edições, conversa conosco agora. Seja bem-vindo mais uma vez à Estação Cultura, Matias Pinto. Tudo bem, cara? Obrigado, Domício. Obrigado. Boa tarde. Bom, satisfação te ter aqui falando mais uma vez dessa oficina. Agora, lá no Instituto Ling, né, a gente falou sobre o retorno dela, saindo do Santander, migrando já para o Instituto Ling, se firmando lá, e mais um período abrindo aí, um período do primeiro semestre da oficina, é isso? É isso aí, a gente está no 16º, ano passado a gente debutou a oficina, 15 anos de funcionamento, e esse é o 16º ano da oficina, que já traz assim, mais de uma geração de músicos, foram formados ali dentro, ou enfim, se incorporaram à oficina,
E esse primeiro semestre, agora a gente abre inscrições para as atividades que são no Instituto Ling e também no Teatro São Pedro, no multipalco do Teatro São Pedro, integrados em prol dessa oficina de choro, que é, nada mais é do que um projeto que valoriza a música do Brasil, a música que começou no Brasil como choro, né, que se diversificou, mas o choro manteve continuamente, até hoje, praticamente 200 anos, uma escola, um jeito de ensinar a música, de se aprender, que formou tantos músicos e que a gente tem a sorte de ter um espaço aqui, enfim, há quase duas décadas dedicado a essa música e ao estudo dela, enfim, a discussão sobre ela. Pô, e o estudo do choro serve não só para quem quer tocar o choro, também como quem quer assim, aperfeiçoar em algumas técnicas, tanto na técnica vocal quanto na técnica específica de alguns instrumentos. Muita gente usa como apoio para desenvolver mais o seu tocar para continuar usando seu instrumento até em outros estilos, né? Exatamente. A gente tem, na verdade, no núcleo da oficina, uma galera muito diversificada, né? Tem concertista da Orquestra Sinfônica, músico da Sinfônica aqui de Porto Alegre, músicos que estão começando. E eu acho que a interação, né, a mistura dessa turma entre que já está super avançada com quem está começando, ela tem valor para os dois lados. Para quem já está lá na frente, né, aprende a ter aquela coisa, aquela paciência de se misturar com o músico que está começando. E, claro, a oportunidade de quem está começando já tocar com músicos de longa data, com experiência assim, de uma vida toda. Então é importante pensar que quem está nos assistindo, tu tendo um nível básico de conhecimento, principalmente de cifras ali para poder ler as músicas ali cifradas, tu já está concorrendo a alguma dessas vagas, isso? Exatamente. As inscrições estão abertas através do site da Oficina de Choro, que é oficinadechoro.com.br. Lá tem explicado quais são as aulas que a gente desenvolve durante o semestre e o que precisa para cada uma das aulas. Enfim, bem simples, está tudo lá no site. E o mais importante é que quem queira se incorporar, começar a estudar essa música, tem um espaço gratuito, né, de ensino de música brasileira. Bom, como a gente estava falando aqui, né, pensando em instrumentos que podem estar se aperfeiçoando ali, instrumentos de sopro, instrumentos de corda, como cavaco, bandolim, violão sete cordas, né? Então, até como a gente estava falando, instrumentos, pessoas que usam para outros estilos, que querem melhorar suas frases de solo, algumas Exatamente. Questões da harmonização, tem até um momento para composição, pensar a composição em choro também, né? O choro, na verdade, ele não é só um gênero musical, né? Essa é uma das partes do choro. Mas ele é uma escola de música, um jeito de aprender, de fazer música também. E é um jeito super adequado à nossa realidade do Brasil, né? O jeito dessa música que veio, né, lá de trás, no Brasil, com a característica brasileira, que criou também uma escola, um jeito de se ensinar, de se aprender. Então, essa é uma das partes que são fora, propriamente, apenas do gênero musical, da música de contemplação, que o choro também é. Bom, o importante é, como as inscrições são gratuitas e as aulas também são gratuitas, precisando apenas, basicamente, do seu próprio instrumento para participar das aulas, é importante também que quem vá se inscrever garanta que vá poder participar do curso, né? É importante ter no mínimo 75% de frequência, né? E de qualquer forma, se inscrever o quanto antes, porque a gente consegue daí, enfim, organizar melhor e atender o maior número de pessoas. Na verdade, a oficina de choro sempre tem com as portas abertas para quem quisesse. A gente só tem que ter uma antecedência para se organizar da melhor forma para conseguir atender a todos e multiplicar essa ideia dessa música que vem num crescendo muito, muito evidente nos últimos anos aqui em Porto Alegre. E ter persistência e estudar, pessoal. Tipo, quer tocar, quer ser músico, é uma das áreas onde o pessoal precisa mais estudar. Quem acha que músico, que artista, é a parte mais fácil. Ah, vamos fazer uma coisa fácil, vou ser artista, vou ser músico, pelo contrário. Não. Ah, isso não é só para o choro, não. Isso aí serve para todas as outras. Todas as áreas, né? Então, Oficina de Choro, ela vai acontecer de 14 de março a 14 de junho. As inscrições estão abertas até o início de março. As aulas vão acontecer no Instituto Ling e também no Multipalco. E todas as informações no www.oficinadechoro.com.br, inclusive ficha de inscrição está por lá. Matias Pinto, obrigado pela tua presença aí. Eu que agradeço. A gente segue conversando aí, certo? Segue sim. Bom, a gente faz agora um pequeno intervalo, a gente já volta com o musical do espetáculo Coração de Búfalo fazendo música ao vivo aqui no Estação Cultura.
O desprezo é uma faca que te rasga por dentro, que não vem e te mata, mas faz ficar sofrendo. O desprezo é um amigo que te fura os olhos, ou só um conhecido nós, como um cadáver cínico, sorrindo pra máquina, esperando um flash pra lembrarmos depois que a gente não se ama mais, não tem mais. Amor como matéria-prima para música, teatro e poesia. Esta é a base para o espetáculo Coração de Búfalo, que está de terça a quinta no Teatro de Arena, dentro da programação do Porto Verão Alegre 2020. Sejam bem-vindos aqui à Estação Cultura. Carlinhos Carneiro, a gente já conversou uma vez, tu e o Bob, aqui falando sobre o início do espetáculo, como foi a ideia toda, mas agora o espetáculo também tem um certo upgrade, que ele virou também um pouco, cresceu e virou a versão estendida musical, é isso, Carlinhos Carneiro? Ele já era musical, sempre a ideia nasceu da música, foi a Gisele Sparrenberger, um dia foi num show meu e disse: quero misturar essas músicas com coisa de, com poesia, com dramaturgia. E aí foi a centelha inicial, daí a gente chamou o Bob, chamamos outras atrizes e foi se criando. Só que agora a gente chega na terceira temporada com novidades. A própria Gisela, que inventou o lance com a gente, não vai poder participar dessa temporada. E aí a gente chamou, em vez de uma pessoa para substituí-la, a gente chamou duas pessoas, já que ela é insubstituível, chamamos mais duas pessoas maravilhosas. Uma está aqui ao meu lado, que é a Valéria, e a outra pessoa é a Thay Ribeiro, são duas atrizes que entraram também com novas músicas, novas histórias e novos amores para serem contados para o público. Ou não. Mas o amor está sempre ali permeando a coisa toda. E tem essa coisa do espetáculo no palco e também tem as redes, né? Agora tá as plataformas digitais, estão chegando músicas, tá? Terceiro lançamento, quer dizer, em breve o terceiro lançamento, é isso, Carlinhos? Isso. No começo da coisa, eu tinha várias músicas guardadas na cachola, assim, na minha cabeça só, nunca tinha musicado elas, que eram músicas que, como essa que a gente tocou agora, O Desprezo, e Seresta para a Lua, que eram músicas que estavam na minha cabeça, mas eu não consegui encaixar nos meus projetos, nem na BD, nem no Império, nem nada, porque eu achava que era mais de tiozinho, assim. A banda tem esse caráter, como é que é o nome da banda? É a Jovem Tiozinhice. E daí a gente... Quando a gente criou o repertório, a gente chamou umas músicas de Dick Farney, Elisete Cardoso, Lupicínio, Dorival Caymmi, e misturamos com essas novas, assim, que vai desse clima para o lado mais Odair José também, assim. E aí a gente, dessa mistura musical ali, a gente criou o nosso mundinho do Coração de Búfalo, que é meio do bolero, do samba-canção, daquele mundo musical que precede a bossa nova na história da música no Brasil e que meio que foi soterrado pela bossa nova no final dos anos 50. O pessoal pouco se lembra do quanto ela era popular, esse estilo musical, o quanto Dick Farney era o nosso Frank Sinatra, né? E aí eu
pirava nesse clima musical, assim. E aí a gente foi trazendo novidades. E também cada atriz e cantora foi trazendo outras músicas, trazendo outras coisas, e a gente foi desenvolvendo. O Bob trouxe um monte de textos, cada cantora e atriz também trouxe textos seus, e o Ensopado tomando gostos. Bom, então essa temporada que começa amanhã é uma temporada muito diferente para quem já viu as outras temporadas, então, isso? Exatamente, tem que ir de novo, é inevitável. Então, muitas músicas de coração partido, da euforia ao coração partido, tudo que envolve o amor entre esses dois atos do vale ao... Como é que é outro, o contrário do vale? Tipo, eu esqueci. Você quis falar sobre física e esqueceu, mas assim, tipo... Cume da montanha. É, uma coisa desse tipo, mas enfim, dos dois extremos, né? Coração de Búfalo, terça, quarta e quinta, a partir das 8 horas da noite no Teatro de Arena. E aí, nas plataformas digitais, tu pode entrar lá no Facebook do Coração de Búfalo e pegar lá ou na página deles e pegar o link para Deezer, né? Spotify. Estão sendo lançadas 3 canções, já foram duas, três, né? Canções, não, já saíram as 3 canções. A música título, que a gente tocou no começo, Coração de Búfalo, O Desprezo e Seresta para a Lua. As 3 já estão em todas as plataformas, em várias versões. A gente lançou na versão da peça, que a gente fez na segunda temporada lá no Teatro da Santa Casa. E aí tem mais uma banda que eu e o Flu temos lá em São Paulo, que é a Orquestra da Depressão Provinciana. E alunos da produção fonográfica da Unicinos também fizeram suas versões para essas músicas. E aí a gente usou como um conteúdo para divulgar essa temporada tão gostosa aí que a gente está fazendo do Coração de Búfalo. Essa banda em São Paulo que só tem pessoal daqui do Rio Grande do Sul. Exatamente, estão todos com saudade da Depressão Provinciana. Mas o Cleiton é um gaúcho honorário, né? É, o Cleiton Martins, foi promovido, é cidadão estigado lá. Ele é um paulistano da Moca, fortalezense e porto-alegrense também. Bom, então tem as duas maneiras de conferir um pouco mais do Coração de Búfalo nas plataformas digitais, mas óbvio que vai ter uma terceira versão, quer dizer, mais uma versão diferente, que é a versão dessa temporada do espetáculo, com as gurias, as novas aquisições do elenco da peça do espetáculo para esse ano. Então, terça, quarta e quinta, a partir das 8 horas da noite, Teatro de Arena. Eu nem falei com a Valéria hoje, porque a Valéria volta amanhã. Amanhã, mas, tipo, a Adriana também ficou quietinha hoje, o Flu falou um pouquinho. Mas, isso aí, a gente volta a falar em outro momento, que a Adriana sempre volta com algum espetáculo também, né, Adriana? Também. Isso aí. Então, a gente falou o seguinte, a gente encerra a Estação Cultura de hoje com um pouquinho mais de música do Coração de Búfalo e a gente volta ainda hoje na nossa representação às 9h30 da noite. E amanhã a gente está de volta ao vivo a partir das 14h, certo? Tchau, tchau. E até lá, um pouco mais de Coração de Búfalo. Agora, na realidade, é uma música que está no espetáculo ou não está no espetáculo essa aí? Tá no espetáculo e já que elas não falaram, vamos deixar elas cantar. Exatamente, estou com vocês. Se às vezes uma pessoa me nota na rua e lança aquele olhar pro sonho de quem se incomoda com a minha presença, prefiro achar que é só humano, um jeito de agir estranho. Há seres que se surpreendem com o espontâneo. Se às vezes uma pessoa me nota na rua e lança aquele olhar bizonho de quem se incomoda com a minha presença, prefiro achar que é só humano, um jeito de agir estranho. Há seres que se surpreendem com o espontâneo. Mas saiba, meu senhor, senhora, que fiquei assim por desfrutar da liberdade de viver pra mim e depois pra você. Meu jeito te incomoda, digo e repito a toda hora, eu adoro ser essa pessoa que você detesta. Para de meter o bedelho onde não te interessa. Eu não tenho raiva, eu não tenho culpa e nem tenho pressa, pressa nenhuma. Para de meter o bedelho onde não te interessa. Minha alma é pura.
pouco me importa se sou controversa. Senhora, que fiquei assim por desfrutar da liberdade de viver pra mim, depois pra você. E se meu jeito te incomoda, te digo aqui embora. Me agrada ser essa pessoa que você adora. Então para de meter o bedelho onde não te interessa. Eu não tenho raiva. Onde não te interessa. A minha alma é pura, pouco me importa se sou controversa. De novo. Para de meter o bedelho. Para de meter o bedelho. Para de meter o bedelho onde não te interessa. Para de meter o bedelho. Para de meter o bedelho. Para de meter o bedelho onde não te interessa. Para de meter o bedelho. Para de meter o bedelho. Para de meter o bedelho onde não te interessa. Para de meter o bedelho. Para de meter o bedelho. Para de meter o bedelho onde não te interessa. De meter o bedelho, eu disse para. Para de meter o bedelho. Para de meter o bedelho onde não te interessa. Para de meter o bedelho. Para de meter o bedelho onde não te interessa. Para de meter o bedelho, eu disse. Para de meter o bedelho. Era parar. Para de meter o bedelho. Uma pessoa me nota na rua e lança aquele olhar bizonho de quem se incomoda com a minha presença.